São José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meu irmão, minha irmã, telespectador da Rede Evangelizar, que alegria estarmos juntos para mais uma novena a São José. Estamos aqui na Catedral de São José, da Diocese de São José dos Pinhais. Dom Celso Antônio Marchiori, bispo diocesano desta diocese, com a graça de Deus, queremos rezar com você e com a sua família. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a paz que vem de Deus, o amor do coração de Jesus e a luz que irradia do Santo Espírito esteja em sua casa e em seu coração. Rezemos confiantes, suplicando a intercessão de São José. Glorioso São José, castíssimo esposo de Maria, a vós recorremos com paternal misericórdia. A vós suplicamos pelo coração de Jesus e pelo coração imaculado de Maria, cujo poder se estende a todas as nossas necessidades. Ajudai-nos a superar as dificuldades e sofrimentos que nos esmagam. Recorremos a vós com confiança. Dignai-vos conceder a todos nós atitudes caridosas, respeito para com as pessoas, afabilidade, compreensão e ternura. Como fostes fiel à vontade de Deus, tornai-nos corajosos, singelos, humildes e pacientes para amar a Jesus Cristo com todas as nossas forças. Amantíssimo Pai São José, intercedei junto de Deus. Com Maria, sede nosso advogado e fiel protetor junto a Jesus. Glorioso São José, humildemente prostrados a vossos pés, nós vos suplicamos, tende piedade de nós e cobri-nos com o manto das vossas misericórdias. Amém. E agora, meu irmão, minha irmã, supliquemos a São José. Lembrai-vos, ó puríssimo esposo da Virgem Maria, ó meu amável protetor São José, que jamais se ouviu dizer que alguém tivesse invocado vossa proteção, implorado vosso socorro e não fosse por vós atendido. Com esta confiança, venho à vossa presença, a vós com fervor recomendo. Não desprezeis as minhas súplicas, Pai adotivo do Redentor, mas dignai-vos de acolhê-las piedosamente. Amém. Amparo das famílias, rogai por nós. Esperança dos enfermos, rogai por nós. Padroeiro dos agonizantes, rogai por nós. Oremos. Deus Todo-Poderoso, pelas preces de São José, a quem confiastes as primícias da Igreja, concedei que ela possa levar à plenitude os mistérios da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Meu irmão e minha irmã, vamos rezar agora a oração do primeiro dia desta novena São José, com o tema São José, Amparo das Famílias. São José foi o sustento e a fortaleza da família de Nazaré. Apresente nesse dia a sua família. Não tenha medo de pedir a São José que interceda por cada um dos que convivem com você. Em São José, encontramos o amparo e o sustento para superarmos todas as provações que podem destruir nossa família. São José, amparo de nossas famílias, protegei
a minha família. Meu irmão, minha irmã, pegue a sua Bíblia agora e vamos escutar a palavra de Deus que está no Evangelho de São Lucas, capítulo 2, versículos 16 a 18. Escutemos a palavra. Foram, pois, às pressas a Belém e encontraram Maria e José e o recém-nascido deitado na manjedoura. Vendo-o, contaram o que se lhes havia dito a respeito deste menino. Todos os que os ouviam admiravam-se das coisas que lhes contavam os pastores. Meu querido irmão, minha querida irmã, neste momento de oração a São José, coloque sua intenção, sua família, seu trabalho, suas alegrias, suas angústias, suas dúvidas, suas inseguranças, seus medos. Coloquemos tudo aos pés de São José e rezemos. Lembrai-vos, ó Puríssimo Esposo da Virgem Maria, ó meu amável protetor São José, que jamais se ouviu dizer que alguém tivesse invocado vossa proteção, implorado vosso socorro e não fosse por vós atendido. Com esta confiança, venho à vossa presença e a vós, com fervor, me recomendo. Não desprezeis as minhas súplicas, Pai adotivo do Redentor, mas dignai-vos de acolhê-las piedosamente. Amém. Amparo das famílias, rogai por nós. Esperança dos enfermos, rogai por nós. Padroeiro dos agonizantes, rogai por nós. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, pelas preces de São José, a quem confiastes as primícias da Igreja, concedei que ela possa levar à plenitude os mistérios da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Meu irmão, minha irmã, recebamos a bênção final e que essa bênção se estenda através de você a todas as pessoas que fazem parte da sua família, da sua roda de amizades, a todas as pessoas que trabalham ou estudam com você, a todas as pessoas que convivem com você no dia a dia. Amado filho, amada filha, que o amor misericordioso de Deus seja derramado abundantemente em sua vida. Que o orvalho do amor de Deus caia de mansinho em seu coração. Que a graça de Deus repouse sempre sobre você. Que sobre toda a vossa família, a vossa casa, vossa comunidade paroquial e sobre todos os enfermos, o Senhor derrame suas bênçãos e vos guarde. O Senhor vos mostre a sua face e se compadeça de vós. Volva sobre vós o seu olhar e vos dê a sua paz. Por intercessão de São José, patrono da Santa Igreja, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.